As forças que o turismo e o património exercem poderão conduzir a um equilíbrio, a uma relação de submissão para uma das partes. Enquanto que o turismo tem uma componente economicista muito forte, o património é um bem de uma comunidade, representa uma cultura. Mas o património precisa de orçamento para sobreviver e o turismo precisa do património para criar produtos diferenciadores para destacar um destino, tornando-o assim mais atrativo e competitivo. O turismo apresenta-se cada vez mais como um dos setores mais relevantes da atividade económica, pois é importante dada a sua capacidade de gerar riqueza através da criação de produção e emprego. Atrai investimento, estimula o desenvolvimento de infraestruturas coletivas, favorece a preservação do ambiente, a recuperação do património histórico e cultural e o desenvolvimento regional. Todos estes pontos fazem com que a qualidade de vida das populações melhore.